Refletir a respeito da indústria do futebol. Esse foi o tema principal discutido por alunos e professores no seminário Mídia e Futebol, que reuniu acadêmicos de cursos de comunicação social de várias universidades de Teresina. Nós objetivamos com esse seminário fazer com que alunos e profissionais possam refletir sobre essa relação entre mídia e futebol, sobretudo no seu aspecto mercadológico e também a respeito das narrativas midiáticas sobre o futebol. A criação de ídolos, por exemplo, né, de grandes heróis populares. Então o seminário tem esse objetivo. O evento contou com a participação de palestrantes especialistas no assunto, como o professor Ronaldo Rein, da Universidade Unicinos do Rio Grande do Sul, que proferiu a palestra sobre o futebol nas redes sociais. Hoje as pessoas assistem futebol, mesmo no campo, mas em casa, assistindo pela televisão, pelo rádio. Ninguém mais assiste sem estar conectado no Twitter, sobretudo no Twitter, no Facebook, e ficam comentando e narrando o jogo junto com os narradores, e compartilhando coisas, compartilhando comentários. Então esse gesto das pessoas hoje produz uma transformação nos modos como se narra o futebol, porque esse tipo de compartilhamento gera algum tipo de pressão nos próprios narradores tradicionais, que acabam sendo confrontados ou com alguma informação mal dada, ou um comentário equivocado.